minuto, galera. Pô, minha filha, nós gastamos. Eu gastei, né? 50 mil. E a mãe dela gastou 30 mil. Deu um pressão aqui de Gaia. Boa sorte a todos os atletas. Curtam o circuito. Se divirtam. 40 segundos. Presta pra técnica do gato. Presta tão caralho. Aí quando foi na outra sexta-feira, ela falou: não, você vem cá, vamos conversar. Foi lá na casa da mãe dela. Aí a mãe dela lá chorando. Circuito desafio, estreia Estrada Real. A última largada dos 24K. Boa sorte novamente a todos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Curtam a prova, galera! Circuito Desafio Estrada Real. Patrocínio NRV.